Oi, minha gente, nos mudamos, gente. Chegou esse momento que a gente esperou tanto. Foram alguns meses, né, desde que a gente tomou a decisão de se mudar, de voltar aqui pro apartamento. Até que eu contei pra vocês já tem um tempinho. As coisas foram acontecendo e foi tudo tão bacana, gente. Tudo assim. Deu tudo tão certo. Até ontem, né, que foi o dia da mudança, e mudança é sempre um caos. Parece que assim, foi tudo perfeitinho, encaixadinho. Eu quero deixar, inclusive, aqui também um agradecimento especial aos nossos amigos, a todo mundo que ajudou, que se ofereceu para ajudar. Enfim, a gente tem pessoas incríveis ao nosso redor. E foi uma mudança muito abençoada. Sabe quando você tá com tanta paz no seu coração? Gente, a gente tá tão feliz. A gente tá em meio ao caos, bagunça de mudança, mas num aconchego tão grande. É muito bom estar aqui de volta, mas completamente diferente. A sensação é extremamente familiar. O aconchego é muito familiar, mas, como eu falei, a gente tá diferente, né? Eu comentei isso, acho que foi no último vlog. Quando a gente saiu daqui, a gente era completamente diferente em vários aspectos de agora que a gente voltou. Então, por mais, nosso lar é onde a gente tá, né? Onde tá nosso coração. Eu sempre falo isso pra vocês. A gente tem as nossas fases, né? E essa fase tá bem diferente, tá muito gostoso. Como eu falei, ontem foi o dia da mudança, tá tudo caótico por aqui. Por mais que a gente tenta organizar as coisas, conseguimos colocar assim, tentar, né? 90% tá nos seus devidos cômodos, é mais colocar no lugar. Fica caótico, fica sujo, a gente deixou tudo limpinho, mas assim, anda pra cá, anda pra lá, entra pó, tá muito seco aqui. Então, a prioridade é colocar tudo no lugar. Deixa eu fazer updates pra vocês. Primeiro, deixa eu contar, gente, a sensação tão boa que foi dormir nesse quarto essa noite. Que delícia. Primeiro que a gente tava pois de cansado, né? Então capotamos. Mas, ai, a gente ficava, sabe quando você deita na cama e fica dando aqueles surtinhos de felicidade? A gente ficou desse jeito. Aí hoje levantamos, tomamos um cafezinho, meu primeiro cafezinho com leite aqui. Tava até mais gostoso esse cafezinho com leite. Ontem a gente não mexeu com colocar nada no lugar. Nossa prioridade foi instalar a máquina de lavar, porque já tinha roupa para lavar. Algumas poucas que vieram de lá da casa, mas tinha tapete também, que foi o que eu deixei pra tirar por último. Então, enfim, tinha algumas coisas que eu já queria colocar na máquina, então já botar ela pra funcionar. Ajeitar a pia, que a gente ainda não tinha parado pra instalar a torneira, porque tava lá na casa ainda, e aí a gente acabou esquecendo. Tinha tantos detalhes, gente, tanta coisa que a gente precisava da torneira, né, pra poder usar ali tudo bonitinho. E instalar a lava-louça também, né, porque, enfim, a gente tirou ela pra poder instalar a bancada. E a gente tinha um armário ali na parte de baixo, que a gente tinha a intenção de aproveitar, dava para aproveitar ele, mas ia ter que mexer em muita coisa, ter que fazer corte no armário. Enfim, como a gente vai mudar toda a parte de baixo, a gente tirou e deixou a lava-louça embaixo, assim, posicionada ali no chão mesmo. Então a gente precisava fazer a ligação ali do sifão, compramos metais, tudo bonitinho para ligar, para fazer bem caprichado. Então ontem a nossa prioridade, depois de mudar, porque quando era 11 horas, gente, a gente já tinha mudado. Tipo, os meninos começaram a carregar 8 horas, a gente colocou tudo no caminhão, viemos pra cá, e aí eu fui direcionando, ó, isso aqui vai pra lá, isso aqui vai pra lá. Quando foi 11 horas, tinha acabado já. Aí a gente almoçou, tomou um banho, deu uma leve descansada e fomos atrás de fazer essas coisas. Tivemos que comprar uma coisinha ou outra, ir em loja, pegar uma peça ou outra pra instalar a torneira, e trocamos o refil do nosso filtro também, porque antes a gente tinha aquele purificador, ele tá lá na minha mãe, inclusive. Mas aqui vai ficar mais prático, economizar espaço, assim como a gente usava lá na casa, a torneira que já tem o filtro. Ai, vai acabar minha bateria, meu Deus, esqueci de carregar a bateria da câmera. Peraí que eu vou ter que pegar meu celular. Do nada, eu aqui assim, mas é que aconteceu. Meu celular também tava sem bateria. Eu tinha duas baterias pra minha câmera, mas uma delas morreu. Então eu tava sem bateria na câmera e sem bateria no celular também. Então eu deixei o celular carregar um pouco. Minha bateria demora um dia todo pra carregar, tipo 24 horas. E aí, eu fui fazendo as coisas, comecei pela cozinha e vou compartilhar com vocês, porque aí eu fui gravando aos pouquinhos conforme minha bateria carregava. Então eu vou agora colocar pra vocês partes do que eu fiz no sábado. Eu comprei esses cestos aqui pra lavanderia. Eu vou usar por enquanto pra organizar aquela estante, aquela prateleira de pinos. E aí, como ela tem uns vãos assim, os produtos podem ficar caindo. Então, eu comprei um cesto desse aqui, retangular, né? Que aí dá pra colocar produto. E esse cestinho aqui, que
dá pra colocar produto aqui em volta, tem a alça. Então, por exemplo, pra colocar produtos pra manutenção do banheiro, você já deixa aqui no jeito, na hora de dar aquela geral, é só pegar, levar, depois trazer de volta ou deixar no cantinho perto do vaso. Enfim, foi super baratinho. Eu vou colocar o link aqui na descrição pra vocês. Dessa marca Uso, ó. Ele tem uma qualidade boa, tem de várias cores. Esse aqui eu comprei verdinho e esse aqui rosa, só que esse aqui eu acho que é de outra marca. É da Jaguar. Então, foram essas duas escolhas que eu fiz pra organizar os produtos lá na lavanderia. O APzinho já tem presente. Fiz um unboxing aqui agora desse kit que eu ganhei da OU, que é dessa linha aqui, ó, Fresh Lock. É uma novidade, ó, de uns potes de vidro. E eles vão em micro-ondas, freezer, forno, lava-louça. Enfim, vem até aqui um flyer, ó, que exemplifica todos os usos dos potes da linha Fresh Lock. Gente, fica super bem fechado. É um absurdo, assim. Eles são de vidro, ó. E aqui tem uma borracha. A tampa tem esse botãozinho pra hora de você fechar. Primeiro você aperta, depois, né, você fecha. Então fica muito bem fechado. E como eu falei, vai pra geladeira, pra lava-louça, forno, pra air fryer, enfim. Ó, pra colocar na geladeira também, conservar os alimentos. Ou, muito obrigada. Eles até mandaram um cupom de desconto, ó, pra quem quiser conhecer essa linha, é o Fresh15. Vou deixar anotado aí na descrição pra vocês. Adorei. Já vou lavar e guardar. Bom, já é domingo, final do dia por aqui. Hoje, gente, eu só levantei e fui seguir no fluxo. Terminei de colocar 90% das coisas no lugar, direcionei, assim, tem ainda, né, tipo, algumas coisas pra tirar do plástico, mas eu já setorizei tudo, consegui organizar grande parte das coisas, das roupas. Depois, amanhã, com mais tempo, eu vou mostrar tudo pra vocês como é que foi ficando, porque hoje eu também não tirei, não fiquei parando pra gravar muito tempo, porque eu queria terminar logo. Amanhã minha rotina de trabalho tem que continuar, então eu tirei amanhã hoje pra terminar. A gente foi almoçar nos meus pais. Aí a gente ia almoçar, ficar lá um tempo. Acabou que a gente ficou lá a tarde toda. E a gente vai dar um pulinho no mercado, porque, né, mudamos, não tem nada aqui em casa. Então a gente vai lá pra repor umas coisas básicas, assim, só pra os próximos dias. Aí acho que a gente vai fazendo compras, assim, pelo menos nesses próximos tempos. Lá na casa a gente já tava fazendo assim, então aqui, principalmente aqui, que é apartamento, né, fica mais fácil pra subir, comprando aos pouquinhos. Então vamos lá só pra repor umas coisas e voltar pra gente estrear a nossa cozinha. E aí eu vou fazer isso com vocês. Gente do céu, que calor é esse nessa cidade? Precisa chover, pelo amor da misericórdia. Tá muito calor. Tô, assim, suando as bigodas. Não vejo a hora de tomar outro banho. Estamos assim ainda, com caixas pra descer. Coisas, né, como eu falei, pra finalizar, terminar de colocar no lugar. Mas como eu falei, já consegui setorizar tudo. E amanhã eu dou mais detalhes pra vocês, porque agora eu vou ajeitar a nossa janta. Tô descongelando ali uns bifinhos. Vai ser tipo um bauruzinho. Pão, carne, a gente adora pão com alguma coisa, né? Vai ser pão com bife, tomate, cebola e queijo. Fica muito bom, tipo um bauru, sabe? Good times that we'll have. It'll be like the movies.
Pô, gente, eu tô aqui toda boba com esse momento. Não só porque eu vou estrear o fogão, mas porque sabe quando você fica ali um tempo imaginando cada detalhe e nem tá ainda 100% do projeto propriamente dito. Mas assim, sabe quando você espera muito por um momento e ele chega e aí você tá vivendo um momento que você idealizou? Eu sonhei tanto com essa bancada, minhas coisinhas aqui do lado, meu cooktop de indução. Vamos estrear, gente. Já deixei as coisas do pão ali no jeito e bora lá. Tem vários pontos, né, importantes sobre o fogão de indução. Eu comentei vários deles no vídeo que eu contei pra vocês sobre a chegada do cooktop de indução, por que a gente escolheu ele. Eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição pra você assistir, caso você não tenha visto. E uma das coisas que eu achei importante ter era esse tapetinho aqui, porque além de evitar risco, ele ajuda a panela a não ficar escorregando, porque como aqui é vidro, né, duas superfícies lisas podem ficar escorregando. Então, vou estrear. Comprei super baratinho. Tem na Shopee, eu vou colocar o link aqui na descrição pra vocês também. É o kit com 4, ó. Então dá pra usar todas as bocas se precisar ao mesmo tempo. E aí é só colocar aqui. Vamos ver se vai dar certo. Vou deixar no 5 mesmo, que é uma temperatura média. E uma coisa que eu reparei, até em várias resenhas que eu assisti... Ah, ele tá fazendo esse barulhinho, principalmente porque não tem armário aqui na parte de baixo, né? Ele faz um barulhinho ali, uma ventoinha rodando, ó, e esse barulhinho da indução. Uma amiga minha também tem, o dela também faz um barulhinho parecido. Muitas pessoas... Aí, ó, faz e para, tá vendo? Não fica todo o tempo fazendo, então... Pelo que eu vi, é normal esse barulho também. E uma das coisas que eu também vi falando bastante nas resenhas que eu assisti e que eu reparei no dia que a gente foi fazer o teste das bocas é que esquenta bem rápido, gente. E sim, ó, essa frigideira tem fundo triplo. E em fogão comum, ela demora um pouco pra esquentar e já tá aquecida aqui, ó. Eu vou até colocar um fiozinho de óleo aqui pra trazer os bifes pra cá. Aumentar um pouquinho a potência. Queijinho, que eu vou botar dois, porque meu amor, são dois. Bom, hoje já é terça-feira e eu vou mostrar pra vocês como estão as coisas por aqui. Vou fazer meio que um tour de como eu ajeitei as coisas. A gente vai mexer em tudo, né, nos próximos tempos. Tem marcenaria pra ver, coisa pra acontecer. Mas é aí ao longo do tempo, como eu falei pra vocês. Então, eu coloquei as coisas no lugar. Agora, tudo precisa de uma boa limpeza. Porque por mais que a gente limpou tudo antes de vir, dentro dos armários e dos guarda-roupas ainda ficou ok. E eu fui limpando também as coisas antes de guardar. Mas assim, o chão, os móveis, acaba que ficou meio com o dedo, né? Da mudança, do pisa-pisa. E eu vou precisar dar uma outra boa limpada. Mas o foco, gente, nesses últimos dias foi tentar colocar o maior número de coisas no lugar pra gente começar a existir e voltar pra rotina aqui. Ontem, por exemplo, eu tinha trabalho pra gravar na rua e tal. Então, eu nem gravei nada pra vocês porque eu tava... né, correndo pra fazer, pra poder voltar pra rotina e ainda fazendo um pouco de coisa pra finalizar a organização. E aí eu vou mostrar pra vocês como tá até então e como a gente foi se ajeitando. E conforme o tempo for passando, eu vou mostrando pra vocês todas as mudanças que ainda virão aqui no apêzinho. Então bora, vem comigo. Vou começar de trás pra frente, vindo aqui do quarto lá pra frente, pra porta. Aqui é o nosso quarto, né, que tem o banheiro. Eu deixei essa planta aqui, eu preciso urgente trocar ela de vaso, coitada, pobre. Com as raízes tudo pra fora, ó, ela tá muito grande pra esse vaso. Eu preciso pôr mais uma emenda também, porque ela vai subindo, ela vai se embrenhando nas coisas. Ela é tipo trepadeira, essa planta, sabe, ó. Tá vendo, já tem
bastante caindo aqui. Então eu preciso aumentar esse bambuzinho aqui pra ela subir mais. Enfim, aí eu coloquei ela aqui nesse cantinho. Os quadros desse jogo eu fui colocando espalhado pela casa só pra dar uma cara de casa, sabe, gente? Porque depois tudo vai mudar. Aí em cima dos dois guarda-roupas tem várias caixas ainda. Mas são caixas que eu deixei, por exemplo, aqui tem os casacos de muito frio do Billy. Que é uma coisa que ainda mais aqui em Rio Preto, a gente não usa sempre. Aí eu quero comprar aqueles sacos que você suga com um aspirador e eles fazem pouco volume, sabe? Aí aqui tem trem que ele... Coisas que todo mundo tem, guarda, jura que vai usar e... E às vezes nem usa, ele tem algumas caixas ali, umas coisas. Eu coloquei aqui em cima, tanto no guarda-roupa dele, que esse aqui do quarto nosso ficaram as coisas dele, né? Quanto lá no meu também tem trem em cima, que são coisas que iriam no maleiro. Mas como nosso guarda-roupa é desses que não é planejado, ficou aqui em cima. Depois a gente vai ter um armário planejado e tal, mas de qualquer maneira, dependendo do tempo que for demorar pra gente fazer, colocar, enfim, talvez eu compre caixas mais bonitas, né? Porque daqui, ó, fica essa visão maravilhosa. Olhando daqui do corredor, de lá da frente dá pra ver isso aqui. Mas pelo menos tá organizado. Por quê? Dava pra acomodar isso tudo aqui dentro do guarda-roupa, mas não é um guarda-roupa grande. E a gente queria deixar o guarda-roupa pras roupas mesmo, né? Esse já é o nome. Então, com o maleiro, isso aqui ia tá tudo dentro, né? Até dava pra fazer um armarinho aqui e tal, mas como eu falei pra vocês, teremos planejado. Então, por enquanto vai ficar assim. Depois talvez eu coloque numa caixa, até pra depois guardar no planejado, vai ser legal colocar em caixas mais ajeitadas, aquelas caixas organizadoras grandes, sabe? Enfim, então no guarda-roupa, a gente quis deixar, como eu falei, as roupas mesmo. Então, eu ajeitei tudo, olha que organizada ela, aqui estão as camisetas, as calças, ali tem uns calçados, aqui nas gavetas coisas do Billy também, uma bandejinha com os produtos dele do dia a dia, a roupa que precisa acabar de usar, sabe, a gente precisa pendurar o gancho ainda, por isso que tá aqui, tem a dele aqui, a minha lá no meu guarda-roupa, computador, enfim, aqui eu coloquei as roupas de esporte, que era uma coisa que ele queria muito deixar pendurada. Essas roupas aqui que ele usa pra jogar tênis e tal. E as blusas de frio que são mais fininhas, assim, pro dia que tá mais fresquinho. Que é como eu falei, as grossas estão dentro da caixa. Então eu deixei essas que às vezes vai no dia a dia quando tá mais fresco, que não é sempre, né? Já até passou a época. Aqui são toalhas que ele leva pro tênis, enfim, mais calçados. Que eu consegui organizar tudo aqui, então ficou muito bom. Aí, por enquanto, estão as mesinhas de cabeceira de sempre, do lado da cama, que tá até desarrumado, que eu não arrumei. O baú já tá ajeitado, né? Gente, eu não aguento mais olhar pra cara dessa cabeceira. Ela é linda, eu sei. Eu tenho muito xodó nela, sim. Mas, assim, já deu. Sabe, quero novos ares, ainda mais vendo o projeto novo do apartamento. Ai, gente, que ansiedade pra fazer tudo. Mas eu amo você, tá? Eu amo. Obrigada, gratidão. Mas, assim, logo você vai pra outra casa, né? Porque aqui já deu. Você já foi, já voltou e já deu. Esse guarda-roupa tem que ficar também enfiadinha, assim, pra poder guardar. Enfim, aí aqui tá minha outra mesa, aí logo vem a cortina. Inclusive, nossas cortinas estão aqui, que o pessoal da SOS vai vir buscar pra higienizar. Eles fazem higienização de tudo, gente. Colchão, sofá, cadeira estofada, carro estofado e cortinas, tapetes, essas coisas. Aí eu deixei as cortinas aqui, que eu comprei esses sacos reforçados pra usar na mudança. Fui etiquetando assim e já deixei o da cortina desse jeito que eles vão buscar pra higienizar. Inclusive, vou deixar o contato deles aí na descrição do vídeo, porque como eu falei, eles prestam todos esses serviços e vocês têm desconto falando que viu por indicação minha. Aí a gente deixou aqui o ar lá da sala, né? Tá aqui no cantinho, que logo a gente vai instalar também. Eu não vejo a hora de colocar a cortina, porque tampa esta marmota que fica, instalação de ar-condicionado, porque aqui no meu condomínio não pode essa fiação passar pro lado de fora, tem que passar dentro do apartamento e aí não dá pra passar só aquele pedacinho. Por quê? A caixa tem que ficar aqui, ó, esse negócio que fica do lado de fora tem que ficar embaixo da janela. E pra isso acontecer, a gente tem que fazer esse balangundango. Desde que a gente morava aqui já era assim, né? E aí a cortina vai na frente e nem fica aparecendo. Fica aparecendo só aquele pedacinho. Então, por enquanto, tá assim. Não arrumei cama, nada. Aqui no quarto tá desse jeito. Deixei o umidificador que tá trabalhando também. Olha esse ar, gente. Ele tá que trabalha, viu? Desliguei agora há pouco, inclusive. Aí, vindo pra cá no nosso banheiro, tá tudo ajeitado também. Eu coloquei, acomodei os produtos, já tem toalha, a gente só precisa pregar o espelho depois na parede. Deixei esse organizador aqui, mas eu acho que nem vai precisar. O papel higiênico eu acomodei num cestinho aqui, ó, no canto. Mas depois eu quero comprar um suporte pra papel mesmo. E esse roupão daqui, ele vai ficar pendurado aqui atrás da porta, que a gente precisa pôr o gancho. Deixei penduradinho aqui por enquanto, então aqui no banheiro tá tudo check também. Aqui no quarto, que é o que ficam as minhas coisas de trabalho, de me arrumar. Logo, aqui também o Billy vai ter um espaço
pra ele trabalhar, porque às vezes ele tem alguma coisa de trabalho pra resolver em casa, aí ele usa a minha mesa. Mas a gente quer fazer tudo certinho, separadinho. Nesse cantinho tá o nosso varal de chão, que vai ficar pra cá e pra lá. Não tem jeito, porque é isso, apartamento, né? E não tem problema. Até lá na casa, né, gente? Eu tinha aquele varalzão e acabava usando o varal de chão, porque é muito prático. Você leva ele pra cá, terminou, recolheu, dobrou e pronto. Essa roupa aqui, inclusive, já tá quase seca e já vou guardar. Mas enfim, aqui, gente, ainda tem uma baguncinha aqui no canto. Tem trens de decoração. E o armário, o pedaço do armário, do gaveteiro, a gente guardou, porque a gente vai tirar essa parte aqui, ó, que era só um acabamento. E vai por rodinha pra eu usar por enquanto. Vocês vão entender a hora que eu chegar lá na cozinha. E aqui tem itens de decoração, coisa ainda pra colocar no lugar. Caixa com documento que eu quero pôr em caixa organizadora. Enfim, aproveitei esse espaço aqui do lado do guarda-roupa. Como eu falei, coloquei coisas lá em cima também. Ali botei mais um quadro. O varalzinho tá ficando nesse cantinho aqui. Às vezes eu viro ele, enfim. Mas não atrapalha, dá pra eu passar ali tranquilo. Tem uns tripé, essas coisas. A minha penteadeira, por enquanto, ficou logo embaixo da janela, super clarinho pra eu me arrumar. Tem o meu espelho também pra colocar, só que aqui não dá pra furar a parede pra pôr ele, então eu vou fazer uma base, colocar ele escorado na penteadeira mesmo. Aí aqui nessa parede, ficou a minha mesa, ó. Eu tenho aquele gaveteiro, coloquei ele ali do lado. E é como eu falei pra vocês, fui espalhando uns trenzinhos assim de decoração, só pra já ir dando um aconchego, né, pra casa. Aqui ficou o meu espelho, eu estou de pijama ainda. Mas ó, ficou o meu espelho aqui, super legal pra eu conferir o look. Aí coloquei uma plantinha do lado. Isso aqui tá um pezinho de porta, porque venta, viu, gente? Venta, tudo fresco, essa casa é fresca. Eu amo essa casa, gente, eu amo esse apartamento. Eu tô tão feliz de ter voltado, vocês não estão entendendo. Enfim, mas depois... Ah, eu vou mostrar pra vocês o projeto. Não vou nem ficar falando que... Vou ficar dando muito spoiler aqui. Em breve eu conto tudo pra vocês. Ah, deixa eu mostrar como que eu organizei meu guarda-roupa. Aqui na parte do meio, ó, tem roupa começada. Aí eu aqui são necessaires. Quero comprar várias caixas organizadoras pra colocar essas coisas que não precisam ficar dentro do guarda-roupa. Eu consegui organizar as roupas e os acessórios aqui dentro, sabe? E aqui são necessaires de viagem. Isso aqui é papabolinha... Sabe esses trem? Kit de costura, minhas pantufas, caixa de medicamento, meus trem de unha. Organizei as bolsas aqui nessas divisórias. Aí aqui atrás, ó, tem meus óculos, relógios, bolsinhas, carteira. Essa caixinha que eu deixo os meus cintos organizados, minha maleta de acessórios, perfuminhos, ele tem outros organizadores com mais coisas. Adoro esse negócio giratório, até comprei um maior pra poder colocar tudo, os perfumes, hidratantes e tal. Comprei um que tem vários andares, assim, que eu vou colocar aqui nesse cantinho. Isso aqui é o máximo, né, porque você quer pegar um negócio que tá mais atrás ou colocar ele ali mais no fundo, aí você não tem dificuldade de pegar. Eu vou até pôr o link pra vocês aí na descrição, é baratinho, gente. Ele roda assim, ó. Aí eu organizei as roupas aqui nas gavetas, roupa íntima, bermuda, roupa de treinar. Aí aqui nessa parte da esquerda eu deixei jaquetinha, blusa mais fina, vestidos e conjuntos. Aqui embaixo, calçados. Aqui eu deixei nessa parte que é mais alta, né? Eu coloquei as botas, coturnos, esse salto aqui, que é muito especial pra mim. Esse sapato era da minha mãe, eu quero mandar restaurar ele, gente. E aqui é uma caixa com cachecol, luva, essas coisas, sabe? De inverno. Aí lá naquela outra parte, ó. Aqui em cima eu só deixei essa caixa que é de molhar o pé pra fazer. Que eu guardei fel de passar roupa, esse steamer, sabe? As minhas blusas. Aqui as calças. Acomodei alguns calçados aqui nessa divisória. E ali embaixo as minhas papetes. Então ficou bem legal pra colocar as roupas, gente, organizar os calçados. Aproveitei um espaço legal, quero muito um guarda-roupa que tenha um espação assim, ó, pra ir colocando os calçados separadinho das roupas. Ai, vai ser muito legal. Enfim, por enquanto está bem organizado, né? Aí, indo pros outros lugares da casa, temos um canto que vocês estão muito curiosos e eu tava ansiosa pra mostrar pra vocês, que é o antigo lixão da mãe Lucinda, que era um banheiro social, que praticamente nunca foi usado como banheiro nos quase 10 anos que a gente morou aqui. E aí... não lembro nem quem que foi que me deu essa ideia, gente, de fazer uma lavanderia aqui. Eu acho que vocês falavam isso. E aí eu comecei a pensar, troquei uma ideia com várias pessoas. Enfim. Tcharam, tcharam. Esse canto vai ter bastante alteração, bastante reforma. Inclusive, a gente ainda tá sem tanque. Logo, ele tá chegando por aí. A gente vai colocar o tanque aqui. Essa máquina vai mais pra lá. E o tanque vai ficar aqui, do lado da máquina. A gente vai trocar revestimento. Enfim. Ah, e o varal. O varalzinho é o de chão. Até tem um espaço aqui, ó, dá pra pendurar umas camisas e tal, porque eu tenho esse varalzinho de encaixar. Mas como não tinha muita roupa, aquele lá deu conta. Por enquanto, deixei os cestos aqui. Mas, gente, isso aqui vai ter planejado. Peguei essa prateleira que eu usava como sapateira e organizei, ó.
várias coisas dessas que a gente enfia dentro de armário de lavanderia. Gente, olha o tanto de coisa que coube aqui. E assim, a gente nem usava como banheiro. Ah, mas as visitas vão usar o banheiro do seu quarto. Gente, só vem na minha casa quem eu tenho muita intimidade. Mesmo, a gente não recebe visita, assim, toda hora. Então, assim, quando a gente receber visita, são pessoas da nossa extrema intimidade, confiança. Então, não é uma questão pra gente. Pra muita gente é, eu sei. Então, pra quem tem essa questão, realmente não seria uma opção viável, né? Desativar um banheiro. Ah, mas por que você não deixou o vaso sanitário e tal? Porque a gente quis transformar esse cômodo aqui mesmo num espaço específico pra lavanderia, coiseira, enfim. E, gente, a gente amou o resultado. Amou. E nem tá pronta ainda, porque tirou um monte de coisa que ficaria na cozinha, que eu precisaria largar em outros armários ou nos guarda-roupas no quarto, que eu ia enfiando. E a gente conseguiu colocar tudo aqui. No Improvisation ainda, essa fruteirinha tá aqui, mas ela vai lá pra casa da minha irmã. Então, por enquanto, tá aqui, que depois a gente vai descer. Esse carrinho eu vou deixar no carro, pra quando a gente fizer compra grande, subir com ele, né? Mas eu também comprei aquelas sacolas retornáveis. E ir no mercado comprando aos pouquinhos também é bem tranquilo. Eu peguei o paranauê, sabe? De fazer compra morando em apartamento. Sem precisar sofrer muito na hora de subir tudo, né? Que aqui não tem elevador. Aí ali tem ferramenta do Billy, ó. Coisa, tudo pra comprar umas belas de umas caixas organizadoras. Que aí até depois, quando tiver o armário aqui nessa parede, inclusive a gente tá estudando no projeto se a máquina vai ficar aqui. E aí aqui só um tanque, entendeu? E a, tipo um tanque, uma bancada, aí em cima mais bancada e por baixo, embaixo uma lave seca. Ou se ela vai ficar o tanque, a máquina e tudo o armário aqui. A gente tá estudando ainda em relação às medidas, funcionalidades e tal. Mas nossa, gente, só de ter um canto pra botar esses trem aqui. Nessa prateleira eu já consegui organizar várias coisas aqui, ó. Produtos de limpeza, balde, tem cheirinho pra casa ali, ó. Uns trenzinhos de lavanderia. Enfim, ali os cestos, um fica separado com as roupas de esporte do Billy, outro com coisa nossa. Tem uns tênis ali pra limpar. Ah, mas como você tá fazendo sem tanque? Lá no box. Tô me virando lá no box. Inclusive tem uns tênis ali pra limpar, que eu vou fazer isso. Aqui tem as sacolas que a gente trouxe as coisas de cozinha. Vou dar uma lavada nelas. E como eu falei, logo o nosso tanque estará aqui do ladinho da máquina. A gente vai tirar os cestos pra lá e botar ele aqui no canto. Aí eu enfiei vassoura, essas coisas, aspirador, nesse espacinho aqui que a gente vai mudando. Ai, gente, muitas coisas estão por vir. Eu falei pra vocês, né? E vindo pra cá, temos a nossa sala, que ainda está caótica. Temos o nosso sofá do momento, caixas pra descer, as últimas caixas. Quer dizer, ainda vão ter essas, mas que são das nossas cadeiras novas. E o nosso rack, que tá ali naquela caixa. Eu acho que eu contei pra vocês que chegou, né? A TV a gente ainda deixou quietinha aqui, né? Porque uma vai aqui pro rack, outra lá pro quarto. Ele tem fios, cabos, varão da cortina pra colocar no lugar. Então esse canto ainda tá meio inabitável. E logo a gente vai mexendo aqui, eu vou mostrando mais pra vocês. Aí aqui do lado, por enquanto, tá a nossa mesinha. Logo teremos cadeiras novas, a nossa mesa nova. A mesa ainda não temos, mas logo teremos. E aí essas cadeiras eu vou aproveitar lá no home office, na penteadeira. Enfim, acho elas lindas. Inclusive, elas precisam de uma boa limpeza. Tudo aqui, gente, agora tá precisando de uma boa limpeza, entendeu? Inclusive o buffet que tá aqui no cantinho. Por enquanto ela tá aqui, ela até caberia desse lado de cá. Olha como ficou espaçoso sem o balcão, gente. A impressão de espaço que deu. Assim, ó, parece que aqui aumentou o tamanho e o plano pra esse canto. Menina, vai ficar muito legal. Por enquanto tá o buffet aqui. Tem uns trem ali que eu preciso mostrar pra vocês. Essa prateleira ainda ficou de quando a gente se mudou daqui. Teve pintura aqui e tal. Aí eu coloquei aquelas plantas ali só pra não deixar vazio, sabe? Mas é isso, gente. Ai, tô animada. Tô animada com essa fase nova. Coloquei aquele quadro que eu adoro ali naquele canto, por enquanto. Estamos sem lugar pra pendurar a chave, essas coisas, que eu já quero comprar o que vai nessa nova decoração. E aí, como eu falei, por enquanto a mesinha tá aqui, mas de repente ela caberia lá. Porque ela não é uma mesa muito grande. Ela tem, acho que 85, 80. Então, mas enfim, deixei ela aqui. Aí dá pra ir variando, né? Enquanto tem bastante espaço, assim, desse jeito. Tá sem o sofá aqui. Enfim, galera, enfim. Olha aqui, gente. Ainda tá meio caótico, sujo. E vindo pra cá, a cozinha. Ai, gente, como eu sonhei com essa bancada desse tamanho. Sério, eu tô tão feliz. Eu até comentei com a turma que me segue lá no Instagram que, assim, acho que dá pra perceber. Porque Eu tô sentindo... Gente, eu tô muito feliz. Eu nem preciso falar mais nada. Eu tô muito feliz de estar aqui de volta. O lugar que eu tô mais ansiosa pra mexer logo, é claro que é a cozinha, principalmente porque a gente tá sem armários ainda na parte de baixo. Deus quiser, logo teremos armários por aqui. Mas, por enquanto, estamos assim. E, claro, precisando de uma boa limpeza, né, querida? Mas deixa eu mostrar pra vocês como é que estão as coisas por aqui. Eu organizei os armários. Já vou dar uma pincelada. Eu comecei mostrando pra vocês, né, lá no sábado, que eu comecei a mexer. Aqui tem itens, tipo, aqui nesse canto
multiprocessador, liquidificador, aquela panela de mesa, coisas de servir, boleira, pratos de temáticos. Eu deixei aqui nessa parte em cima da geladeira. Não é coisa que usa toda hora. Aí nessa parte eu acomodei essas bacias, ali em cima as assadeiras e aqui o nosso kit de panelas. A frigideira dele eu coloquei no forno, que aí eu ganhei mais espaço, fica mais fácil pra pegar ele aqui. Aí o micro no cantinho dele, ainda usei isso aqui como porta-tempero, que já, eu já usava, né, antes, aí coloquei os temperinhos aqui. Mas vai mudar, né, essa parte aqui, os temperos provavelmente vão pra outro cantinho. Aí aqui na pia já coloquei esse dispenser, que eu tô usando como porta-detergente. Eu não queria mais o que eu tinha, que eu já tava meio enjoada dele, que eu já tava com ele há muitos anos já. Queria uns toques de cor, né, que é a pegada que teremos aí, vários tons e muitas cores nessa casa. Então eu comprei esse dispenser, achei ele muito bonitinho. E também pedi os negocinhos de encaixar a buchinha. Eu tô esperando chegar, que eu pedi na Shopee. Por enquanto ela tá solta aqui mesmo. Esse rodinho, que é a coisa mais fofa. Tudo que eu achar link, gente, eu vou botar aí na descrição pra vocês. Tem essa jarra ali pra lavar. E aqui, ó, vocês lembram que tinha aquele armário aqui na parte de baixo, a lava-louça tava encaixada aqui. Tinha um gaveteiro e uma portinha aqui. A gente tirou essa parte daqui e separou o gaveteiro. O que eu vou fazer por enquanto a gente tá sem armário? A gente vai colocar rodinhas no gaveteiro. E essas coisas que estão aqui são coisas que vão nesse gaveteiro. Ele tá lá no quarto, né? E como eu falei pra vocês, vocês vão entender que ele vai aqui nesse cantinho por enquanto. Talheres, tudo que tá aqui nessa caixa vai pra esse gaveteiro. A gente só tá esperando chegar a rodinha e cortar ali a parte do acabamento pra colocar ele aqui e acabar com essa caixa. Então, a lava-louça ficou aqui do lado. Eu deixei esse cesto, ó, aqui em cima, com produtinhos, o sabão da lava-louça, álcool 70, coisa, né, que de produto pra ficar à mão. Coloquei nesse cestinho pra ficar um pouco menos bagunçado, né, deixei assim. E aí aqui do lado, gente, vocês lembram da sapateira banco? Ela virou um suporte pro forno. Eu coloquei ele logo aqui embaixo, ó. Coloquei essa sapateira aqui. No dia que a gente fez a mudança, minha amiga Lívia, ela da casa de bloco, tava aqui. Aí ela falou, ah, acho que vai servir de suporte, ó. E, gente, olha só. Deu certinho pra colocar aqui, deu a distância que precisa, né, pro cooktop, que tem que ter uma distância de respiro ali, o forno também. E aí coloquei ali em cima da sapateira banco, que agora virou suporte pro forno. Olha lá minha frigideira acomodada ali. Tem fio, gente, coisa aparecendo ali, trem que a gente vai ajeitando. Botei uma plantinha, tem um cesto ali, e essa fruteira eu encaixei aqui do lado, que ela é pretinha, eu achei que combinou. É aquela que puxa assim a cestinha. Eu precisei tirar o tampo dela, ó, pra ela entrar, mas... Depois é só pregar ele de volta, que acho que a gente não vai usar, né? Que vai tudo armário aqui. E aí dá pra usar, de repente, ali em outro cantinho. Então, por isso que eu guardei o tampo. Ai, gente, essas coisinhas aqui pra dar uma cara já de casa. A minha Alexa tá atrasada. Ela ficou, a gente ainda tá sem internet, o pessoal vai vir instalar. Já era até pra ter vindo. Eu que marquei pra uns dias depois, pra gente ficar mais tranquilo, assim. Porque tava muita caixa, muita bagunça. Aí eu falei, nossa, pra eles virem, ficar mexendo no meio da bagunça, não é bom, né? Então, marquei pra outro dia. Mas a Alexa tá marcada do dia que eu desliguei ela ainda. Só que eu já coloquei ela ali naquele cantinho. E aqui, ai, gente, que delícia ter as coisinhas assim, ó. Eu sonhei tanto com isso aqui, eu até falei pra vocês, né? Como eu imaginava esse momento, esse canto, assim, desse jeito, uma bandejinha com meus trem, assim, ó, um espaço do lado. E tá, tô adorando. Nesse canto aqui eu coloquei os pratos, ó, eu comprei mais um organizador pra colocar aqui e aí fazer mais andares, né, caber mais coisa. Depois dá até pra comprar lá, ó, pra colocar mais. Eu tenho aquela escadinha, inclusive, que é ótima, né, pra mexer lá em cima, porque, né, 1,59. Aqui ficaram pratos, copos, essas coisas. Aqui, nesse compartimento, eu organizei negocinhos de servir. Aqui eu tenho essas cumbuquinhas. Aqui os trem de café. Eu deixei nesse canto. Lá em cima as térmicas. Aí aqui neste lado, os potes de vidro, ó, travessas. E os potinhos de plástico, tudo bem organizado. As comidas aqui que eu já tinha mostrado pra vocês, mas a gente foi ao mercado, né? Aí tem mais umas coisinhas aqui. Ah, lá em cima eu ajeitei bandeja, aquela travessinha da Elana, por isso que eu deixei separado. E essa travessa maior que não coube ali do lado. E é isso, gente, o armário eu organizei assim. A fruteira que tava cheia de fruta já foi acabando, porque a gente come bastante fruta aqui em casa. Deixei minha meleira linda aqui do lado. Nesse cantinho deixei air fryer. Aí aqui embaixo tá a lixeira e esse móvel, esse organizador, que eu coloquei algumas canecas, a torradeira, umas coisinhas, sabe? Só pra dar uma carinha de casa, de vida acontecendo. Gente, preciso desencarar de minhas coisas. Olha isso aqui, essa lixeira ficava lá fora. E assim, o tempo seco, então ela tá precisando de um trato. Me falaram que esponja mágica tira tudo esse amarelado dessas coisas, das cadeiras. Eu vou testar. A
atualizei vocês, né, de como estão as coisas por aqui e deixa eu mostrar novidades. Novidades que chegaram, gente, pra deixar essa casa ainda mais linda pra essa nova fase de decoração que está por vir. Porque eu vi uns trem bem no estilo que eu queria na Shein. Obviamente que eu pedi, vou mostrar pra vocês. Temos mais canecas, as canecas da Shein são perfeitas. Eu tenho várias de lá. Aí eu peguei essa com a alça de coração. E essa que é parecida com a de nuvem que eu tenho, só que lilás. E com essas florzinhas brancas. Falando em caneca, trem de bebê, eu vi esses copos. Que tem, ó, rosa com verde e verde com rosa. Gente, olha que coisa mais linda. Como eu falei, tô muito na pegada de cores. E aí eu pedi a duplinha, ó. Que bonitinho. E esses porta-suportes, né, pra velas. Tem de vários tamanhos, várias cores. Aí eu peguei esse rosa, verdinho. E esse aqui que é... Eu achei que ele era mais arroxeado. Mas ele é um rosa e azul. Então a pegada é chá revelação, né? Mas enfim, esses aqui eu apaixonei. Aí esse jarrinho, ó, perfeito pra colocar um raminho de sempre viva, vai ficar lindo. Aqui tem estampas muito lindas, que eu vou mostrar pra vocês quando eu colocar na moldura, que é pra quadro, sabe? Esse mousepad, olha isso, nem preciso falar nada. Olha a perfeição disso aqui. E esse radinho, que ele é Bluetooth e tal, mas eu comprei mais pelo decorativo mesmo. Eu acho que ele vai ficar no nosso rack. Ou na prateleira superior. Olha que gracinha, gente. Eu achei que ele era um pouquinho maior. Mas ele é tão chuchu, tem de várias cores. E ele tem Bluetooth, rádio FM, AM. Isso aqui gira, ó. Tem várias funções. Vem o cabo auxiliar, se você quiser jogar o som pra cá, USB. E ele carrega com um cabo tipo C também. Tem os pezinhos, ó. Uma gracinha. O link de tudo e os IDs estão aqui na legenda do vídeo, tá bom? É só você procurar e jogar lá no aplicativo da Shein que vocês conseguem. Vou anotar também cupom de desconto se eles me disponibilizarem, tá bom? E aí, gente, amei essa comprita. Eu tava ansiosa por ela, menina, que eu fiz essa compra um pouco antes de mudar. Chegou tão rápido. Acho que foi, o quê? Uns 8 dias? Já chegou. Bom, eu agradeço sua companhia aqui nesse vídeo. Espero que vocês continuem acompanhando os próximos vlogs. Eu fiquei muito feliz de ter sua companhia por aqui. Então, te espero de volta, tá bom? Obrigada mesmo por estar aqui. Um beijo e até a próxima. Tchau! Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know.